A apresentação que eu vou fazer tem este título: Jornada Interior, do silêncio da dor à sua expressão libertadora e à busca de sentido. Trata-se de um caso de uma pessoa do sexo feminino, na casa dos 40 anos de idade, que sofreu um abuso sexual em idade pré-escolar, com a agravante que durante ao longo da sua vida teve que permanecer muito perto em contacto com o abusador. E, portanto, toda a sua vida foi minada não só pelo trauma, como também pela presença contínua dele e da sua família no seu dia-a-dia. Por isso, fomos analisar, portanto, investigar em consulta quais teriam sido as repercussões do abuso sexual na vida da pessoa. Numa segunda fase, fomos em busca do sentido para esse acontecimento na vida da SS. Vou tratar a pessoa por SS. Foram feitas 9 sessões em setting privado, uma sessão de grupo, em média 50 minutos cada sessão, e as sessões decorreram entre julho e outubro de 2018. Antes do processo terapêutico foram feitos os pré-testes com estes resultados, portanto, ansiedade e stress, os níveis eram moderados e depressão leve. Foram feitas algumas intervenções que eu considero mais significativas para falar aqui, portanto, na psicoeducação sobre os mecanismos de reencenação, em que a pessoa entende o seu funcionamento psíquico e o impacto do trauma ao nível das suas relações interpessoais. Portanto, todas as suas relações eram afetadas por este acontecimento, especialmente as relacionadas com relações amorosas, não é? Portanto, ao mais pequeno sintoma de discórdia, ela, para palavras dela, lançava as garras de fora, portanto, numa defesa. Por outro lado, também, ela portanto, tinha problemas com os familiares, próximos, portanto, tudo era um pouco minado por este acontecimento. E ela, nesse tipo de relacionamentos, ela procurava também alguém que a salvasse, porque ela nunca tinha sido ouvida, portanto, foi um silêncio que ela optou por fazer. E, portanto, de certa forma, na sua vida ela procurava sempre alguém que a ouvisse e que a acudisse. No entanto, ninguém sabia, ela optou pelo silêncio. Outra situação significativa foi a colocação em grupo, em que ela, portanto, se confronta com o perpetrador, né, com o representante, em que ela tem a oportunidade de dizer, de olhar, de manifestar todo o seu sentimento em relação a isso. E recebe o apoio dos antepassados e reergue a sua dignidade e autoestima que estavam de rastros. Portanto, ao analisar o genograma, nós conseguimos identificar 2 situações de gerações passadas que também tinham tido a mesma falha no respeito pela sua dignidade e autoestima, nomeadamente uma pessoa do sexo masculino a quem foi retirada todo e qualquer direito de pertencer ao sistema, portanto, nem os próprios filhos sabiam que ele existia, nem o seu próprio nome, e mais tarde uma pessoa do sexo feminino que foi também violada, portanto, ela de certa forma estava a representar estas situações. Mais à frente, no processo terapêutico, houve uma colocação que também foi significativa, em setting privado, portanto, de acordo com a colocação de bonecos, já com o foco no futuro, em que ela se mostra muito entusiasmada e feliz com a perspectiva da nova vida. Isto porque inicialmente ela vivia como que uma barreira à volta dela e o interior como que um cristal frágil. Portanto, havia esta oposição. E, portanto, toda a vida dela ela vivia para o trabalho, não tinha perspectivas de vida, não achava sequer que merecesse uma boa vida. Foi muito interessante ao longo do processo o momento inicial em que ela, pela primeira vez ao longo da vida dela, portanto foram mais de 3 décadas, teve a oportunidade de dar voz à criança. Era uma criança em idade pré-escolar. Foi a primeira vez que ela falou no caso, foi a primeira vez que ela narrou, que ela contou alguns pormenores e, portanto, foi um momento muito marcante. Numa das últimas sessões, ela informa que começa a haver alterações no seio da família. Isto também foi muito interessante porque não houve nada, não houve nenhuma alteração visível nas rotinas, nos relacionamentos, e, no entanto, começam a haver
alterações na maneira como as pessoas se comportam, o que ela atribuiu ao trabalho feito em terapia. Outro momento muito interessante foi quando ela recebe na sessão de grupo, ao som de música e sons de poder e força, o apoio dos antepassados. Portanto, colocou-se vários representantes atrás dela. Ela recebeu de volta a sua dignidade, a sua autoestima, e com uma música muito poderosa, ela ficou muito, muito emocionada e muito marcada por esta situação. Foi para ela como se fosse o resgatar da sua força e o apoio dos seus antepassados. Depois do processo terapêutico, foram feitos novos testes, portanto, os pós-testes, em que os resultados são estes. Zero. Portanto, ficaram todos normais. Portanto, ansiedade, como stress, como depressão. O que é muito bom. Qualitativamente, há uma modificação súbita e inexplicável do cenário familiar a seu favor. Portanto, há alterações a nível das atitudes, nomeadamente do pai dela, que começa a ter uma atitude em relação ao perpetrador, portanto, pertencia à família, muito agressiva, muito com raiva dele, verbalizar frases negativas. Outros familiares que nunca consideraram que é muito importante, foram bater à porta, começaram a lidar com ela normalmente. O próprio perpetrador começou a ter atitudes de afastamento. O resultado qualitativo muito interessante e muito importante foi uma nova relação, em que ela surge já de uma forma mais consciente, mais aberta, com maior entrega, maior abertura ao amor, toma mais consciência das suas atitudes e tudo isso foi muito gratificante para ela. Também uma maior leveza e vontade de viver. No geral. Uma frase marcante que reflete tudo isto, dita por ela, que pela primeira vez na minha vida acontece-me algo que nunca antes tinha acontecido numa relação. Dou comigo a pensar antes de agir e a identificar a origem do meu comportamento. Isso faz-me ter coragem para abrir os meus sentimentos e falar das minhas inseguranças e isso faz toda a diferença. Pela minha parte, foi muito, muito gratificante todo este processo. Foi muito importante ver como todo o contexto familiar se alterou subitamente, como que é o sabor do descongelamento do segredo. Ainda que ela nunca tenha verbalizado, nunca, portanto, optou sempre por nunca contar a ninguém, não só por medo, como por vergonha. Houve esta alteração toda do agregado familiar a seu favor, o que a fez sentir muito melhor, muito mais integrada, muito mais protegida, e isso foi muito, muito positivo e muito gratificante. O entendimento dela própria sobre o seu próprio funcionamento psíquico, a maneira como ela se analisava, as conclusões a que ela chegava, a colaboração dela, as consequências do trauma nas relações interpessoais, como já vimos, e a sua entrega ao crescimento individual, a humildade na forma como ia tentando transformar-se e ficar consciente. Portanto, foi um trabalho muito gratificante para ela, que mudou a sua vida, e também para nós, porque foi muito gratificante. E é tudo.